Oi, tudo bem? Olha, tô aqui com ela, a princesinha Sofia, tá? Como vocês podem ver, prontinha aqui. Ela segue o mesmo corpinho das outras princesas, tá, gente? Por isso, como eu tenho feito em todas as outras, olha, eu já me adiantei, tô com ela aqui, tá? Mas não se preocupem que eu vou dar uma pausa no vídeo agora e vocês vão ver todo o passo a passo do corpinho, tá? Com a receita escrita, para vocês não precisarem voltar lá no primeiro vídeo. Quem quiser fazer com acompanhamento, é só seguir o corpinho da Branca de Neve, que foi a primeira princesa que eu fiz todo o passo a passo junto com vocês, tá? Então, olha aqui, perninha igual, já fiz até o sapatinho do mesmo jeitinho, tá? Vou deixar toda a receita. E aí, mudei, já passei a lista de material. Vou trabalhar basicamente com esses três fios, né? Amigurumi. Aí, a gente vai fazer a primeira saia do mesmo jeitinho, olha. Só que eu fiz dois pontos altos em cada correntinha, tá? Não aumentei muito, mas eu queria também que ela tivesse mais armadinha assim mesmo, para poder dar um volume na saia depois, tá? Aí, vocês vão ver que no corpinho nós vamos fazer duas carreiras, uma trabalhando as alcinhas de trás, outra normal e outra trabalhando com as alcinhas de trás, para formar duas carreiras com as alcinhas para a gente fazer a saia, tá? E aqui do mesmo jeitinho, olha. Só que nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras da saia de cima, tá? Por quê? Então, assim, então agora vocês vão lá no vídeo. Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma pausa agora. Eu vou entrar com a receita, tá? E vocês voltam aqui comigo já com o corpinho pronto, igual tá essa minha aqui. Que aí a gente continua junto, tá? Então vamos lá, segue aí a receita. Então, olha aqui, gente, agora que vocês estão com a boneca no mesmo estágio que a minha, né? Vamos fazer o seguinte. Agora, tá vendo que aqui, olha, essa boneca tá né, nesse ponto aqui, né? Ó, da saia. Então, para fazer esses arcos aqui, nós vamos dividir, olha, seis blocos aqui da saia. Então, o corpinho aqui tem 42 pontos, né? Se nós aumentamos dois pontos altos em cada ponto, ficamos com 84 pontos no total aqui. Temos 84 pontos altos. Então, eu quero dividir para seis blocos. Então, cada bloquinho nós vamos ter 14 pontos altos, tá? Então, a gente faz assim agora, olha. Volto aqui com o meu fio lilás. Eu dou um nozinho aqui na agulha já pra prender. Aqui nós vamos ter que arrematar várias vezes, tá? Depois a gente esconde os fiozinhos. Então, eu vou traçar aqui, ó, no olhômetro mesmo, o meio aqui da saia, mais ou menos, tá? Tá aqui, ó. Aí eu vou fazer o seguinte: eu pego, coloco minha agulha aqui. E nós vamos repetir isso seis vezes, tá, gente? Olha. E vou fazer aqui. Eu vou levantar três correntinhas. Já fiz a primeira, já conta como uma, duas,
Três, tá? Tenho aqui o ponto alto. Então, eu levantei três correntinhas e tenho aqui o primeiro ponto alto. Então, eu quero 14 pontos altos. Eu vou fazer mais 13 pontos altos, ponto sobre ponto, tá? Então, um, dois. Eu já tô pegando aqui, ó, arrematando o fiozinho. Dois, três. Opa. Quatro. Terminei. Eu fiz o primeiro bloquinho aqui, olha, com 14 pontos altos. Aí eu faço assim, eu viro a boneca. Eu pego aqui, ó, coloco a agulha, introduzo no primeiro pontinho, puxo meu fio e sigo, levanto aqui três correntinhas. Tá? Agora eu vou voltar com os meus 14 pontos altos, fazendo a segunda carreira do bloquinho. Cada bloquinho terão três carreiras, tá? Então vamos lá, vou fazer até aqui no total 14 pontos altos. Terminei a segunda carreira, tá? Depois a gente corta os fiozinhos aqui. Então, eu já tenho duas carreiras do bloquinho. Então, eu preciso de três carreiras em cada bloquinho. Novamente, eu viro a boneca. Ela ficou pesadinha porque ela já tá montada, né? A outra eu não fiz assim. Eu terminei primeiro a saia, depois eu costurei os bracinhos. Mas como eu queria adiantar o vídeo e já mostrar pra vocês pra adiantar o processo, eu já costurei, tá? Então, aqui, novamente, eu coloco a agulha no primeiro pontinho. Levanto o meu ponto alto com três correntinhas. E vou finalizar aqui mais 14 pontos, tá? Então, vou fazer até o final ali, só em ponto alto. Quando eu tiver meus 14 pontos altos e minhas três carreiras, eu vou parar e arrematar o fio. Então, olha aqui, gente, terminei, olha. Vou colocar assim pra poder ver o primeiro bloquinho da saia. Então, aqui eu vou fazer uma correntinha, vou cortar o meu fio, tá? Depois a gente esconde tudo, porque depois nós vamos fazer o arco e costurar aqui, tá? Que não dá pra fazer direto. Eu vou fazer seis arquinhos aqui. Olha, esses arquinhos aqui, ó, tá vendo? Eu vou fazer seis também e costurar aqui no final do bloco, tá? Olha, seis arquinhos. Então, olha, eu já tenho aqui o meu primeiro. E nós vamos seguir fazendo agora um do lado do outro, tá? Então, aqui, terminei, eu volto o processo, faço um nozinho aqui na agulha. Aí, tá aqui, ó. Esse pontinho aqui. Esse pontinho aqui tá com esse, eu venho para o próximo, tá? Novamente, eu vou fazer do mesmo jeito. Então, eu vou fazer aqui e eu vou voltar com vocês já com bloco, com seis bloquinhos prontos, tá? Ó, subi três correntinhas e vou fazer aqui 14 pontos altos, 13, né? Mais 13, no total 14. Então, ó, três e vou seguir com meus 14. Depois eu volto, faço a segunda e a terceira carreira igual fizemos aqui, arremato. No ponto seguinte, faço mais até terminar aqui, tá? Então, quando eu tiver com os meus seis bloquinhos prontos, eu volto aqui, tá, gente? Pra ensinar como faz o arquinho. Então, vamos lá. Então, olha aqui, gente. Já fiz, olha, um, dois, três carreiras. Meus seis blocos com três carreiras cada, tá? Ó, depois eu vou arrematar todos esses fiozinhos aqui que ficaram sobrando, tá? Então agora nós vamos começar a fazer os arquinhos aqui da saia. Então como é que eu faço? Deixa eu separar aqui. Olha, eu pego o meu fio, faço um anel mágico, tá? Dei um nozinho no anel mágico e eu vou subir três correntinhas. Na verdade, eu vou subir duas, tá? Porque o nozinho já conta como uma, senão vai ficar muito, muito alta. Então, aqui eu tenho um ponto alto.
Eu vou fazer 6 pontos altos no anel mágico, então farei mais 5. 1, 2, 3, 4 e 5. No total, contando as 3 correntinhas, eu tenho 6 pontos altos. 2, 4, 6. Aperto aqui um pouquinho o anel. Agora eu vou virar, porque eu vou trabalhar com meio círculo, tá? Então, fecho aqui não. Então, eu viro, coloco a agulha aqui, olha, dentro do primeiro pontinho. E vou subir 3 correntinhas. 1, 2, 3. Em cada ponto alto de base, eu vou fazer um aumento. Então, nesse mesmo ponto aqui, eu faço mais um ponto alto, tá? No ponto seguinte, farei 2 pontos altos juntos, meu segundo aumento. E assim, até o final, aí terei 12 pontos no total, tá? Ó, terceiro aumento, mais, deixa eu puxar o fio, mais 2 pontos altos, meu quarto aumento, mais 2 pontos altos aqui. O meu quinto aumento e o meu último aumento. Eu acho um pontinho aqui, ó, pra colocar a agulha aqui e farei meu último aumento ficando com 12 pontos altos aqui nessa segunda carreira, tá? Então, eu tô com trabalho assim, olha. Eu vou fazer agora, a próxima carreira, que seria a terceira carreira, eu viro o trabalho, coloco minha agulha aqui novamente, subo 3 correntinhas e fiz um ponto alto, tá? Nessa terceira carreira, faremos um ponto alto em um aumento 6 vezes e vamos ficar com 18 pontos. Então, eu já fiz um ponto alto, no próximo, eu faço um aumento, tá? No seguinte, um ponto alto sozinho. E no próximo, 2 pontos altos juntos, o meu segundo aumento. Então, olha aqui. Vou fazer isso até o final, tá? Eu terminando, eu volto aqui. Um ponto alto e um aumento. Então, aqui, gente, tenho 3 carreiras já do meu arco, tá? Agora faremos a última carreira. Vou virar o trabalho, coloco a agulha no primeiro pontinho. Subo um ponto alto e farei aqui, ó, 2 pontos altos em um aumento, olha. 2 pontos altos, um em cada ponto, e no ponto seguinte, os 2 pontos altos juntos. 2 pontos altos sozinhos e 2 juntos, tá? Então, olha aqui. Meu primeiro ponto alto, meu segundo e meu aumento. Então, eu vou seguir até o final fazendo 2 pontos altos. E no ponto seguinte, um aumento, meus 2 pontos juntos. Então, aqui, gente, terminei, tá? Minha quarta carreira. Aí, eu faço uma correntinha aqui, olha. E vou deixar um pedaço do fio pra gente costurar na barra da saia. Então, cortei aqui, ó, e puxei, tá? Terminei. Agora, a gente vai fazer mais 5 arquinhos desse, tá? Seguindo a mesma receita. Então, olha aqui, gente, eu já coloquei o fio na agulha, tá? A minha agulhinha de bordar. Aqui apertei, ó. Não tem nem necessidade de dar um nozinho, mas se quiser dar, porque a gente vai costurar, acaba unindo aqui. A gente vai esconder o fio, depois a gente arremata, tá? Então, olha aqui. Eu vou costurar assim. Dá uma esticadinha, porque ela tende a encolher aqui e fechar. Tem que deixar do mesmo tamanho, tá? Ó, então virou, ó, coloca pra cá, né? Pra dentro, virou, ó, une bem as pontinhas o tempo inteiro. Se você quiser colocar alfinete para não correr o risco de ficar torto, ó, segura aqui no meio, vai segurando e prendendo, tá? Ó, coloco aqui minha agulha. Passo por cima, aperto aqui o meu pontinho,
Tá? Deixa eu aproximar o fio. A linha. Tá vendo? Então, olha aqui, gente. Eu dei uma aproximada na câmera pra vocês poderem ver direitinho a costura. Tá? Aí eu venho aqui, ó. Eu já prendo o fio, tá? Vou dando a volta assim. Pego aqui um pontinho do lado de lá, outro aqui. Sempre lembrando de ficar, ó, bem unidinho aqui, ponta com ponta, tá? Jogo o fio pra trás e vou costurando e dando a volta aqui, ó. E vai ficando assim, tá? Meu trabalho aqui, ó, costuradinho. Então, vamos lá. Terminando aqui, vou continuar. Ó, esses dois fios aqui que sobraram, eu posso fazer assim. Só pra dar uma segurança aqui, uma de uma do arco, no meio do arco e o final da ponta aqui. Ó, continuo. Vocês observem que eu fiquei sempre com a preocupação dessa ponta aqui tá junto, tá? Ó. Pra ficar um acabamento bonito. Não ficar um menor que o outro. Aqui. Finalizo aqui do meu nozinho. Tá? Olha. Aqui é só ajeitar. Tá vendo aqui? Eu dou mais um pontinho. Olha. Pra ficar retinho aqui e ficar um trabalho bonito. E aqui eu vou escondendo o meu fio, tá? Ó, só passar aqui por dentro. Ou a gente sempre faz, né? Pra esconder em qualquer peça de crochê, tá? Vai passando, depois é só cortar tudo. Então, é isso. Fiz aqui a minha primeira costura, olha. Deixa eu. Ó, fiz a minha primeira costurinha aqui na barra, tá vendo? E ela fica assim, tá? Um pouquinho menor que a saia de baixo, tá? Então, eu vou continuar, eu vou costurar todos os arquinhos e volto aqui pra gente dar continuidade aqui aos detalhes do vestido, tá? Então, vamos lá. Então, olha aqui, gente, eu já costurei todos, tá vendo? Ele fica assim demarcadinho, mas ao final, olha, depois desaparece, tá vendo? Quando aplicar o detalhe em feltro e colar, que é o que a gente vai fazer agora, tá? Então, assim, o que que eu fiz aqui? Eu coloquei a mão por baixo, ajeitando a saia, tá vendo? Ó, e arrumei aqui, tá? Ó. Aí, eu levantei toda essa parte aqui. Eu passo cola pano, olha, porque para que ela fique ajeitadinha na boneca e para poder ficar armada, que essa saia eu queria que ela ficasse mais armadinha, tá? Ela fica mais durinha. Então, olha, aí eu coloquei aqui alfinete até secar, tá? Para não sair do lugar. Depois a gente tira tudo. Então, olha aqui. Toma cuidado nessa hora que ela vai ficar cheia de alfinetes. Aí vocês vão observar que a saia vai ficando. Conforme vai colando depois, vocês vão ver que ela vai ficar
mais durinha, mais armada, tá? Então é isso, olha. Ajeita antes, bem na direção, ó. Ajeitou, deixa aqui sobrar uma barrinha aqui, um pontinho. Aí vai levantar essa parte, vai colar e descer, tá? Sempre respeitando essa última carreira aqui para poder ficar maiorzinha, tá? Quem quiser primeiro já ajeitar e colocar alfinete para não correr o risco de no final ficar assim, ó. Sabe, uma junto da outra sobrar? Pode fazer isso, que eu acho que vai ficar, ó, que nem aqui. Coloquei na direção. Aí faço a mesma coisa aqui, olha. Ajeito, tá vendo que ela tende a ficando mais juntinha. Desço aqui. Coloco, tá? Em toda a volta aí a gente vai só colar aqui, ajeitando bem a sainha dela. Então é isso, gente. Eu volto com a minha já colada, tá? Pra poder mostrar como faz o detalhe aqui e esse outro aqui da saia, que é só correntinha, né? Que a gente faz. Costura as duas pontinhas aqui e cola os demais em volta da saia, tá? Que é um detalhe que ficou, fez uma diferença na boneca no final. Então vamos lá. Então olha aqui, gente, eu já colei, tá? Então eu vou deixar reservado. Enquanto seca, eu vou fazer os detalhes aqui, tá? Eu já adianto que foi a parte que deu mais trabalho na princesa inteira, que foi cortar essas gotinhas aqui, olha. Por isso, fica a minha sugestão. Quem quiser trabalhar com esse fio rosa aqui, ó, fazer uma flor e aplicar, aí vai de cada um, tá? Quem quiser manter o desenho mais parecido com a da princesa, faz um filtro. Quem quiser fazer uma flor, acho que vai ficar bonita também, né? Que vai continuar sendo uma inspiração da princesa Sofia, tá? Agora, quem quiser fazer o recorte em feltro, eu busquei um feltro mais próximo aqui da cor, tá? Da saia, desse rosinha. Agora, o que que acontece? Eu tô com um pedaço aqui, ó. Tira um pedaço mais ou menos, um quadradinho, 6 por 6, tá? Ó, que é mais ou menos o espaço que a gente tem para trabalhar aqui. Aí aqui, olha, eu desenhei antes no papel. Então, o que basicamente é? Nós vamos fazer uma gota, tá? Depois usar esse mesmo molde para fazer as quatro. E um triângulo aqui, isso aqui arredondado para dar a volta aqui e fazer um círculo, né? Então assim. Aqui, olha, o meu triângulo eu tenho a altura dele, a minha gota, né? 2,5. Então, eu faço assim. Quem tiver um jeito mais simples, é que era melhor você pegar uma régua, né? Mas como eu não tô com a régua aqui, ó. Então eu vou fazer aqui, vou marcar 2,5 centímetros de altura, tá? Olha aqui. Então eu marquei pontinho aqui, tem 2,5 centímetros de altura. Agora eu vou formar a gotinha aqui. Então, olha, gente, aproximei mais aqui. Aí eu faço manualmente mesmo, tá? Eu tô com a caneta, quem tiver um lápis, até melhor. E fiz a gota aqui, ó. Aí eu vou ajeitando. Faz bem clarinho, depois vai. Vai apertando, olha. Pronto. Olha aqui, eu tenho a minha gota, tá? Aí eu vou fazer também o meu triângulo. Então, imaginando que essa gota vai dar a volta aqui, ó. Outra dica legal é usar um compasso, fazer o círculo e só seguindo aqui. Então eu fiz assim, ó. Ó. E faço o meu triângulo aqui, olha.
Tá? Depois é só questão de ajeitar, porque quando eu tiver com todos recortados, todas as gotas, eu vou colocar uma para cima, uma para baixo, uma de cada lado e vou encaixar os triângulos aqui, tá? Então é isso, eu vou, ó, apertar aqui, dando formato arredondado. Eu vou recortar, passar pro feltro. Eu vou recortar quatro de cada no feltro e mostro pra vocês a montagem, tá? Então, olha aqui, gente. Agora é a parte chata que eu falei pra vocês, é a parte trabalhosa, tá? Eu vou colocar aqui, olha, aproveitando o máximo do meu feltro, tá? E já tenho um, tá? Vou recortar mais três e os quatro triângulos da mesma forma e volto aqui. Então, olha aqui, gente, eu não colei ainda, tá? Depois de recortadinho, olha, eu vou colocar uma embaixo, uma em cima, uma de cada lado e depois só preencher com os triângulozinhos, tá vendo? Formando um círculo, tá? Ó, lembrar de centralizar, começar aqui deixando a última carreira em ponto alto, olha, e começar a partir dela e vem até aqui, olha, tá? É isso, gente. Não tem outra forma de eu explicar. É manual mesmo, tá? Fez as gotinhas, ó, com 2,5 cm de altura. Usou como molde, fez as outras, tá? Agora eu vou recortar mais um monte, né? E vou colar. E volto aqui pra gente terminar os detalhes do vestido, tá? Então, olha aqui, gente. Já tá, olha. Já secou. Já colei todos, tá? Olha. E aí a cola, ela já endurece um pouquinho a barra do vestido e faz com que ele fique mais armadinho, arrumadinho, tá? Ó, colei toda essa parte aqui, tá? Então é isso. Agora nós vamos fazer essa parte aqui, esse detalhe do vestido, tá? Para isso, olha, eu fiz aqui dois cordões com 70 correntinhas em cada, olha, tá? Com fio rosa. Tem 70 correntinhas aqui e eu deixei o um pedaço de fio tanto no início quanto no final pra gente poder dar uns pontinhos ali e prender bem, tá? Então, já coloquei aqui o fio aqui na agulha. Eu pego a bonequinha, olha, eu venho bem aqui no meio, tá? E já dou meu primeiro pontinho aqui. Deixa eu puxar o fio. Ó. Dou meu primeiro pontinho aqui, prendendo a correntinha, ó, tá? Coloco esse fio pra dentro e deixo aqui pra depois arrematar com outro. Agora, eu vou colocar outra ponta na agulha. Eu vou trazer essa correntinha pra cá, olha, mas ela tem que estar ajeitadinha, ela não pode torcer, tá? Ó. Aqui. Até o meio também. Seguro pra não torcer. E vou fazer a mesma coisa que eu fiz lá na frente. Eu vou pegar aqui no meio das costas, venho aqui. E dou um pontinho. Até dar um nozinho aqui que eu nem dei lá na frente que eu vou amarrar. Deixa ajeitadinho aqui e coloco também lá pra cima. Olha, tá? Então eu já tenho um lado aqui que depois eu vou ajeitar o vestido, ajeitar todo esse lado aqui e ir colando. Pra que ela fique bem assim abertinha, tá? Ó. A cola é exatamente pra não ficar torcendo, tá? Eu passo um pouquinho de cola e ela fica paradinha no lugar. Agora eu pego a outra e faço a mesma coisa. Coloco aqui na agulha. Venho aqui no mesmo pontinho, ó, o pontinho do lado. Aqui. Tá? Ó. E vou dar um pontinho aqui. Pra prender bem.
Só isso, já basta, porque eu vou colar também. Saio aqui no mesmo lugar, que é onde a gente amarra, e arremato o fio. Depois a gente faz isso, a mesma coisa com o de trás. Isso. Tá? Venho com o fio, olha, com a correntinha, eu vou ajeitar novamente para ela não torcer. Faço a mesma coisa. Tô ajeitando. Aqui, olha, ajeitando e virando, segura para ela não enrolar, não sair da posição. Olha, cheguei aqui atrás e vou fazer a mesma coisa que fiz lá na frente. Agora é só dar um pontinho aqui unindo as duas para deixar arrumadinhas para elas não torcerem aqui em cima. Que complicado mostrar e fazer. Vou soltar aqui, não ficou legal. Pera aí que eu enfio. Saiu da agulha. Novamente, ó, coloquei o fio. Aqui, dou um pontinho, olha. Faço um nozinho, tá? Coloco o fio por dentro do corpinho, do mesmo jeito. Saio aqui, vou arrematar, esconder, fazer a mesma coisa. E volto aqui agora com a cola, passando e ajeitando, colando aqui, tá? Então aqui, gente, eu já arrematei. Eu vou fazer assim, ó. Põe a mão por baixo do vestido pra ele não formar ondinhas, né? Pra gente poder ver direitinho, olha. Tá vendo que ele vai até, olha, bem próximo ao detalhe aqui da barra, né? Uma carreirinha antes. Então, a gente faz a mesma coisa aqui para servir como um padrão, né? Como um norte aqui pra gente poder ver até onde vai, olha. Então, eu venho aqui, eu vou colocar o alfinete bem aqui, olha. Porque não dá pra ir colando no olhômetro, senão ela vai ficar feia depois, torta, né? Então, a gente coloca aqui, olha, o primeiro. Aí, a gente vai subindo aqui, seguindo de uma forma que forme um arco. Fique bem abertinho. Coloco aqui. Tá? Ó. E aqui vai ser onde vem a cola. A mesma coisa aqui. Ó, tá vendo que ficou, parece que sobrou? Então, eu faço assim, ó. Prendo aqui em cima. Que tem que ter o mesmo caimento. Ó, foi pressão. Foi o jeito que ficou esse daqui. Pronto. Olha, tá? Só falta colar. Agora, antes de colar, eu já vou ajeitar o outro. Porque eles têm que ficar bem semelhantes. Então, eu venho aqui, ó. Venho até essa carreira aqui. Então, eu faço com que esse outro seja igual, ó, bem aqui na lateral onde tá o bracinho. Primeiro eu vou desenrolar aqui, ó, marca aqui, estica um pouquinho pra ver o meio. Vou colocar o alfinete aqui, que é até que é a altura onde tem que estar. Tá? E vou ajeitar aqui, olhando ela de frente,
fazendo um arco semelhante. Coloquei o alfinete aqui. Deixa eu pôr uma aqui. Pra quando eu for pôr a cola, não me empolgar e ficar torta. Ó, na frente tá certinho. E atrás, por favor, desenrolar o fio aqui e virar, que ele virou. E quando passar a cola, vai colocando o alfinete novamente e só tira quando secar, tá? Porque senão ela acaba saindo do lugar. Ó. Prontinho, gente. Agora é só colar. Passo a cola. E... ó. Ajeito aqui, bem dando formatinho, tá? Devagar, com cuidado. Ó. Pronto. Aí, volto com o alfinete. Nessa hora é bom o alfinete mais fino. Esse aqui tá aqui. Esse aqui é mais fininho. Tá? Coloquei o alfinete e vou fazendo assim, olha. Aqui com cuidado para não sair do lugar. Viro. Passo a cola aqui do lado de baixo da correntinha. E com cuidado volto com ela no lugar certinho. Põe outro alfinetinho aqui. O trabalho fica meio durinho por causa da cola. É difícil até de espetar o alfinete, tá? Ó. E vou virando e fazendo isso em toda ela e volto com o alfinete, tá? Então é isso, gente. Vai com cuidado, com devagarzinho, né? Colando. Quando eu tiver terminado, eu volto com ela já pra gente começar a fazer primeiro aqui a touquinha do cabelo, tá? Que eu formo uma touquinha para dar ideia do couro cabeludo dela para não vazar, tá? A parte clara aqui da cabeça. Então vamos lá. Então olha aqui, gente, eu já colei, tá? E eu vou dar um tempinho aqui para esperar secar. Enquanto isso, eu vou preparar o cabelinho dela.